Olha só, galera, que incrível isso aqui, ó. Vou tentar mostrar pra vocês aqui o tanto de lambaris que tem aqui nessa água. Olha, tá dando foco. Vê como a câmera tá ruim de foco. Acho que dá pra vocês observarem, né? Olha que legal. Até pra puxar, ó. Olha. Olha o tanto de lambari. Igual ataque de piranha, né? Que massa. Que prefeito.